Quero deixar meu agradecimento hoje ao dentista Dr. Sérgio Guimarães, que me atendeu num momento muito difícil. Era uma quinta-feira, eu não conseguia abrir a boca por causa da minha TM, de tanta dor. E ele me atendeu com tanta atenção, tanto carinho, tanta competência. E graças ao tratamento que eu fiz com ele e pelas dicas que ele me deu de tratamento, hoje eu estou totalmente sem dor e me cuidando como eu devo. Então estou de alta e estou super recomendando esse profissional, porque é um excelente profissional. Se você tem dor na ATM, se você tem bruxismo, se você aperta os dentes, esse é o melhor dentista